Eu já falei, o Ciclo. É uma raça, filha da puta. Holder é uma raça desgraçada, velho. O Chevette, tração traseira, de boa. O Golf GTI do Luca deve ter, sei lá, mano, uns 350, 400 cavalos. De boa. Vem um rondeiro com 6 kg de torque, já cortando de giro e soltando fumaça, óbvio, né? Queima óleo da porra. E é com a maravilhosa C63 das novas, que esse maluco é muito doidão, né? Que a gente começa mais um bicho na Avenida Europa. Deixa aquele likezinho, que a gente tá debaixo de sol, de blusa, porque tá frio, tá calor, tamo cansado. Hoje é dia dos namorados, estamos aqui gravando pra vocês. Tamo junto, rapaziada. Compartilha esse vídeo nos grupos de carro. Você vai ajudar, você vai lá e fala, olha que da hora, e compartilha. E já era, você vai ajudar muito. Enchi! Tetraplégico mais sexy do Brasil. Tamo junto, segura essa intro pesada. Máscara, tá? Que eu tô no modo energético, óbvio, né? Mas só pra ver, já começamos, um dos primeiros carros já mandaram, opa, que é a parte mais legal do vídeo, comenta aí, você também, oh. Adoro esse som, absolutamente nada. Já dá puta, acelerou lá. Desgraçado. Não tem absolutamente nada demais, mas por uma sequência dessa, Camarones, um Rally Art, depois uma Meca. Você é vergonha da profissão! Você só vê isso aqui na Do Brasil. Nosso canal agora se chama Do Brasil. Do Brasil. Esse Virtus tá lindo demais, velho. Vamos lá, rapaziada. Mais uma enquete, que eu adoro esses joguinhos aqui no canal. Qual versão do Subaru dessa geração você mais gosta? Do... Eu vou colocar aqui essa imagem dele bem em cima, ó. Bug Eye, Blob Eye ou Hawk Eye? Qual você acha mais bonito? Agora eu quero ver, comenta lá embaixo. Na minha opinião, o Hawk Eye, ele acha ele... Nossa, que bonitinho! O que é isso aqui? Hawk Eye, Blob Eye e o que ali? Todo mundo embaixo. Deixa, ó, tô me cercando aqui, ó. Não, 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 não. Pode deixar eles aqui uns 3 meses. É, ó. Você devolve em 5 minutos. Olha o Camaro.
E se você tem desde um Fiesta até uma RS-Q8, é só você ir nesse site aqui. Lá você vai conseguir comprar tudo pro seu carro para ficar melhor. Seja piggyback, seja remap, remap de câmbio. Meu, tem muita coisa, tem gas pedal, etc. que eu já tive no meu carro. Você vai lá ou também vai nesse Instagram que tá aparecendo agora para vocês. Nos dois você vai conseguir e seguidor tem desconto, então aproveita, cupom do Brasil, hein? Poucos carros têm um ronco tão bonito quanto esse. Opa! Baixado, bonito, carro bonito, mas tá muito silencioso. O GT tem que fazer barulho. E era aquele cara que tava trocando ideia com a gente. Então ele merece um escapamento no carro dele. Envelopamentos, segue lá que o cara é brabo. Opa!
na moral mesmo, que Subaru lindo, viado. Meu Deus do céu, tudo bem, acelerou pra caralho e tal, tá forte. Pode entrar, falar que tava na pista, na rua, enfim, não importa. Falando do carro, o carro tá lindo, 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 lindo. Que bom gosto que esse maluco tem, velho. Sabe o que eu acho mais da hora do Cerato Kobe branco que passou aqui? Esse que tá aparecendo na tela aí de fundo. Ele é lindo, não é tão caro e parece andar muito, não anda. Então é um carro econômico de boa pra usar no dia a dia, velho. É uma puta escolha. Ó a moto. Hoje é dia dos vira bronzina, né? Tá passando vários. Rapaziada, na moral, tá um frio absurdo. Tô com duas blusas, tô cagado de frio aqui. Então, por favor, compartilha esse vídeo nos grupos do WhatsApp só pra fazer valer a pena o frio que a gente tá passando trabalhando aqui. Só pra quem entende muito de carro, vai entender a raridade que é esse carro que acabou de gravar. Inclusive, gatinho, um beijo, parabéns pelo carro. E, mano, a gente tá falando de um GTI VR6, rapaziada. Na moral, é surreal. Esse carro é lindo, é perfeito, é duas portas, é raro, um puta de um motor. Um carro que faz curva que é um absurdo, um carro que anda que é um absurdo. Na moral, que carro... Tipo, literalmente, esse carro se resume a um dos carros que eu considero perfeitos. Em tudo, dentro, fora, em desempenho, em tudo, em tudo. Essa lanterna é linda demais, velho. Lancer é um carro que tem, te abre um leque de possibilidade de personalização que eu não vejo nenhum carro no Brasil que consiga fazer isso, velho. É muito do caralho o Lancer.
Eu não sei vocês, mas pra mim não tem cor mais bonita à noite do que azul marinho, velho. Combina demais e o brilho fica lindo demais. Vai acelerar, pode virar. Qual desses você acha que vai causar? O Chevette, o Civic ou o GTI? Chevette. Eu acho que é o Civic que vale. Errou! Eu não acredito, eu já falei, o Civic. É uma raça, filha da boca. Honda é uma raça desgraçada, velho. O Chevette, tração traseira. De boa. O Golf GTI do Luca deve ter, sei lá, mano, uns 350, 400 cavalos. De boa. Vem um rondeiro com 6 kg de torque, já cortando de giro e soltando fumaça, óbvio, né? Queima óleo da porra.